Oh, that's all you do? You're mean. What's up? Can you? Pico mil! Continue a nadar! Continue a nadar! Você poderia ir mais rápido? Você poderia ir mais rápido? Uhul!
É isso aí! Você fez amizade com todos os três fanáticos por Toy Story. Só não pense que acabou por aí. Eles ainda querem brincar muito com você.